bom dia para você que já está conosco no canal 11.1 Cleiton Ribeiro, chegando por aqui com mais uma edição do seu, do nosso Balanço Geral, segunda-feira abençoada, segunda-feira, começo de semana, e chegamos com mais uma edição, trazendo para você, onde quer que você esteja, muitas informações, e por isso, nada mais justo do que agradecermos a Deus e atribuirmos a Ele toda honra e toda glória. Chegamos e chegamos com muita alegria no coração, chegamos na sua casa, na sua residência, no seu trabalho também. É, gente, comecinho de semana, já na expectativa do Natal, que já é celebrado, já no próximo final de semana. Que legal, que bacana. E aí, como é que foi seu final de semana, hein? Foi bacana, foi legal? Acredito que sim, né? Graças a Deus. Olha, eu quero já colocar aqui no seu televisor o meu contato, o nosso contato, o contato aqui da TV Ideal, a Record, em Diamantino, para você estar sempre naquele feedback conosco, tá?